tudo bem? Mais uma vez, bem-vindo, bem-vinda às no a nossas séries pelo mundo. Estamos no México desta vez e a gente está explorando nesses vídeos aqui um pouquinho da filosofia tolteca. No vídeo anterior, eu falei para você que a palavra tolteca significa artista e te convidei a olhar para esse artista em você mesmo, que ser único, individual, exclusivo e maravilhoso você é. No vídeo anterior, eu mencionei que existe uma parte em nós que dificulta muito a nossa vida em se enxergar como esse artista, o artista nesse sonho chamado vida. E que parte é essa em nós que nos dificulta tanto? Senão aquele nosso velho inimigo que eu brinco aqui no canal e chamo de o nosso cabeção. O cabeção é uma parte da sua mente, uma parte especial da sua mente. Porque a mente não é de todo ruim, gente. A mente é uma ferramenta muito boa. Graças à mente humana, nós temos toda a tecnologia que nós temos. Nós temos a civilização e a organização que nós temos. Muita coisa boa acontece por causa da mente, que funciona como um computador que a gente tem. Mas a mente tem um lado muito negativo. Aquela parte em nós que fala com a gente o dia inteiro e tem por função comparar, criticar, interpretar o que é desnecessário de interpretação e julgar. É isso que a nossa mente faz, o nosso cabeção, a parte negativa da mente. Julga, compara, interpreta, critica. E você sabia que essa parte é o que te impede de fato de ver esse artista maravilhoso que você é? E você sabia que essa tradição antiga chamada a filosofia tolteca fala a mesma coisa com um nome muito específico? Pois é, os toltecas chamavam o cabeção de mitote, mitote. E o autor que fala muito disso é o Dom Miguel Ruiz, que explora bastante a filosofia tolteca nos seus livros, ele fala isso. O que é esse mitote? O que é esse cabeção? São mil vozes falando na sua cabeça o tempo todo. E aí eu tenho aquela pergunta clássica, né? Se tem alguém falando na sua cabeça, se existem mil vozes que julga os outros, que interpreta a realidade, que te compara com algo que você não é e te põe para baixo, que te compara com os outros e te põe para baixo, que diz que você devia isso, devia aquilo, que te causa uma série de conflito interno, todas essas vozes, se tem as vozes falando, quem é que está ali escutando? Quem é que está ali prestando atenção? Quem é que está dando ouvido a essas vozes? Esse é você. A palavra mitote na língua nagual significa bagunça. Às vezes significa festa ou dança, mas a minha interpretação é essa festa bagunçada, onde você não sabe que música que está tocando para você de fato dançar. É uma confusão interna. Esse é o mitote. E dentre essas mil vozes falando na sua cabeça, a filosofia tolteca diz que existem dois tipos de vozes, que são chamadas de aliados e inimigos. Vamos explorar um pouquinho isso. Quais são esses inimigos dentro do mitote, dentro do seu cabeção? Os inimigos são justamente essas funções da mente. Vamos repetir aqui. Quais são as funções da mente? Como que a mente se comporta? Para mim, para você e para todas as pessoas. A mente compara. A comparação em si não tem nada de mais. É importante a gente comparar quando a gente está comparando preços no supermercado ou comparando duas coisas que você precisa escolher entre duas coisas. A questão é quando você cria uma fantasia a respeito de si mesmo ou a respeito de outra pessoa e se compara com essa fantasia. Por exemplo, você tem um companheiro, uma companheira. E aí a sua mente diz: o ideal de companheiro e de companheira é esse. Esse é o ideal. Mas a pessoa, aquele outro artista que está ali na sua frente, não é esse ideal.
Porque o ideal é uma fantasia. E a mente compara a pessoa na sua frente com aquele ideal e te dificulta o relacionamento. E você o tempo todo compara. Você não, mitote na sua cabeça, o cabeção. Então, comparação. O que mais a mente faz? A mente julga. A mente julga baseado em uma série de regras internas que eu gosto de chamar de o grande livro de certo e errado que cada um tem dentro de si. E julga a você mesmo e aos outros. Vou te dar um exemplo. A gente, dentro de nós, muitas pessoas têm o conceito de que sentir raiva é ruim. É. E a gente se diz, eu não devia sentir raiva. Pessoas boas não sentem raiva. Mas você já sentiu raiva? Eu já. Todas as pessoas sentem raiva. Faz parte da natureza humana. Em algum dia você fica com raiva. E aí, esse julgador interno, essa função da mente que é julgar, diz para você: você não devia sentir raiva. E te põe para baixo. E diz que você é má, só porque sente raiva. E a mesma coisa faz com os outros, julgando as outras pessoas. E esse é só um exemplo. A mente, além de comparar e julgar, ela critica. E isso é função da mente. Basta você olhar em volta aí onde você está. E deixa sua mente falar. Ela vai instantaneamente começar a criticar alguma coisa. E esses pensamentos de crítica simplesmente surgem, independentes da sua vontade. Porque é isso que a mente faz. A mente cria pensamentos de crítica a respeito do que existe à sua volta, a respeito dos outros, a respeito de você mesmo. Outra coisa que a mente faz é interpretar. A mente interpreta a realidade. Interpretar é o seguinte: algo acontece e você diz internamente, e isso significa que. O significa que é a interpretação. Então, alguém acordou de manhã e não falou com você, e passou por você sem dizer nada. E a sua mente diz: isso significa que essa pessoa não me ama, essa pessoa não me dá atenção, essa pessoa me rejeita, etc. Isso é apenas uma interpretação, porque você não sabe o que está acontecendo lá no universo daquela pessoa. Esses pensamentos de comparação, julgamento, crítica, interpretação são os seus inimigos. Por que eles são inimigos? Porque quando a gente acredita nesses pensamentos, emoções surgem em nós e essas emoções dificultam a nossa vida. Esses inimigos internos, dentro da filosofia tolteca, são chamados de parasitas. São como parasitas que habitam em você. Igual a gente tem parasita no intestino, que se alimenta do alimento que você come, esses parasitas em nós, no nosso campo mental, se alimentam também. Sabe do quê? Da sua vida, da sua energia e da sua capacidade de viver uma vida plena, em paz e em equilíbrio. Mas da mesma forma como a gente tem esses inimigos internos, esses parasitas, a gente também tem alguns aliados. E é isso que eu quero que você preste atenção. Nesse universo do mitote, das vozes, das mil vozes na sua cabeça, algumas vozes são boas. E a minha experiência me diz que as boas vozes, elas se baseiam em bons hábitos. Você já deve ter ouvido falar que para você viver uma vida espiritual, viver uma vida em harmonia, ter saúde, você precisa adquirir bons hábitos, não é assim? Você já deve ter me ouvido falar aqui no canal, você que me segue: como é que eu faço para ter paz? Eu digo para você: pratique exercícios que te conduzem ao estado de presença. Eu digo muitas vezes também: tenha um diário onde você não dá ouvido às vozes internas, mas põe no teu caderno as tuas reclamações e não para as outras pessoas. Você deve ter me ouvido falar também: põe a tua atenção no teu corpo, vá para a natureza e conselhos desse tipo. O que que isso quer dizer? Isso quer dizer: adquira bons hábitos na sua vida. Eu vou te contar um bom hábito que eu tenho. Eu acordo de manhã e
imediatamente eu entrego o meu dia à divindade. Eu entrego o meu dia a uma sabedoria que eu considero maior do que eu. E esse é um hábito que eu tenho. E os meus aliados internos são pautados neste hábito, por exemplo. Então eu acordo, abro os meus olhos e às vezes a gente está com pressa, né? E às vezes a gente tem muita coisa para fazer e eu me vejo levantando da cama para ir fazer alguma coisa. Mas o meu aliado interno, que é baseado no meu bom hábito, vai me lembrar e vai me dizer assim: peraí, você precisa entregar o seu dia primeiro. E aí eu volto e entrego. Leva 30 segundos e aí eu vou para o meu dia. E preste atenção como os seus bons hábitos fazem com que os teus aliados internos acordem. E dentre essas mil vozes que falam na sua cabeça, algumas são muito boas. São as vozes que dizem assim: lembre-se da sua oração. Lembre-se de um instante que você para para meditar. Lembre-se que essa comida não faz bem para você, aquela outra faz. Estes são os seus aliados. Então, esse vídeo de hoje que eu quero te dizer, a ideia de cabeção não fui eu que inventei, não. Ela é muito antiga. Eu só mudei de nome. Os toltecas chamavam de mitote. Essa ideia de que a gente tem vozes na sua cabeça, eles já sabiam há centenas de anos atrás. O que a gente está falando aqui hoje é: a gente tem inimigos internos, parasitas que sugam a sua vida. Então, ao invés da gente dar voz para o parasita, ao invés da gente dar energia para ele, vamos dar voz, vamos escutar esses aliados. E para que os aliados tenham voz, é importante que você paute a sua vida, o seu dia a dia, em uma coisa muito importante chamada simplesmente de bons hábitos, né? Viver uma vida feliz, harmoniosa, em equilíbrio não é difícil. Basta a gente prestar atenção em algumas coisas. E se você está comigo prestando atenção nessas pequenas coisas, eu te convido a assinar o canal Ser Felicidade. Deixa um gostei aqui nesse vídeo. Deixa para mim o seu comentário, que eu adoro ler os comentários. Eu deixo sempre um coraçãozinho nos comentários. Às vezes eu respondo alguma coisa, mas eu só consigo responder no dia que sai o vídeo ou no dia seguinte, porque é muita coisa para eu fazer. E não perca o próximo vídeo. No próximo vídeo, a gente vai falar sobre um processo que todos nós passamos na nossa vida. O processo de criar dentro de nós os conceitos de certo e errado. Os processos que fizeram cada um de nós ser o que a gente é, ter os hábitos que a gente tem. E se chama o nosso processo de se tornar um ser humano. E a visão que os toltecas tinham disso. Portanto, não perca o próximo vídeo. Eu te vejo em breve. Um beijo!